Pra você e pra mim, eu sou a Yasmin. E, gente, hoje eu vim mostrar um pouco pra vocês do meu passeio para o bosque. Então já vai deixando seu like e se inscrevendo. Se você teve alguma dúvida, alguma coisa que você não entendeu ou quer perguntar, comente aqui nos comentários, tá bom? E vamos lá! Gente, vocês querem ver minha irmã? Essa aqui, ela é minha irmã, pessoal. Hoje ela vai estar no bosque com a gente. Tá demorando. Pessoal, a gente chegou. Gente, nós estamos entrando e olha que coisa linda. Que legal. Gente, nós só entrou e já achou um gato. Nós estamos dentro do bosque, gente. Olha o leão. Eu não tô vendo. Uma árvore. Ah, tô vendo. Eu tô vendo. Olha lá o tanto lá naquela árvore lá. Lá, ó. Olha isso lá, ó. Pulando lá na frente. Beleza, mano? Calma. Gente, olha a anta. Olha lá a anta deita. Olha essa cobra. Olha o tamanho, gente. É os que tinha no bosque, viu? Tinha salto. Isso é o que já morreu, gente. Aí eles pegaram a pele dele. Vamos caber.
coisa boa, mas já vamos embora. Espere, estamos chegando na nossa casa. Estamos indo para a nossa casa. Chegamos, olha esse cabelo, mas tudo bem, tá? E já deixa o seu like, tá bom? Se gostou do vídeo, comente mais uma vez. E tchau, até os próximos vídeos.